Sofrendo lá diante da equipe do Tirol. Olha o Pacatuba chegando pela canhota. Foi tocado, foi ao chão. O Caio sofreu a falta.
Leva com a perna direita pro meio pra bater. Rasteirinho em cima do Foguinho. Olha a sobra. Caiu! Pra fora! Deixa ali de lado com o Caio. Faz o lançamento. Neto Brasil. A fase semifinal. Olha o Cariri no ataque. Dalvan, lançamento na área. Tá aqui o Daxon nas costas. Chegou na defesa. Cortando ali o Caio, mandando pra linha de fundo. Atlético passou como um foguete, passou certo, Caio dominou, trouxe pro meio, gol! Se aproximando do campo de ataque, a equipe do Atlético. Lança na esquerda. Recebe ali o Caio. Cruzamento para a área de peito. Tira na potencial. Rebote foi mal. Bateu pro gol. Ela passa. Jogo América, Marcos Ítalo já deixou o marcador na saudade, mas acabou se recuperando. Ali o Caio consegue fazer o corte. O John Wilker pela da esquerda vem recebendo o Caio, o Ari tá de 3, tá com muita cautela, acho que falta mais agressividade. Recuperou na providencial, vai ali o armando jogada, Caio tocou no meio, Alan Fabrício já se livra dela e rola pro companheiro de equipe, fez o lançamento, boa bola no peito, no chão, recebeu a trombada, arbitra. Agora, olha só, o Galo da Palmurema, quem sabe de perna direita no cruzamento, a bola foi cortada pela zaga da equipe do Atlético. O Caio é lateral para a equipe.
lançamento, boa bola. O Alan sentiu forte na marcação, fez o recuo, chamou para dançar, balançou ali na marcação. Limpou, encarou, chega na providencial, caiu para colocar para esquecer. A 8 mil nesse canal maravilhoso que é uma incêndio. Vai, Felipe. Tá valendo tudo isso aí, ó. O William com a posse de bola. Toca aqui para o camisa número 6, o Caio, o Leozinho. Ele toca ali com o Matheus Bahia. A deixada foi boa para o Zé Augusto. Botou na frente. O William tentou acompanhar. O Zé Augusto vai entrando. Cai o Pedro para fazer o corte. Aí o Índio. Acabou de entrar no jogo. É o Índio Potiguar. Ameaçou ali um cruzamento. Caiu o Pedro. Travou na hora. Sim. Lançamento do Pio para o Vinícius Canidé. Ele domina. Vai para cima da marcação. Caminhou para a área. Caiu Pedro, pintou o corte, tá marcando escanteio ali. Música.